Os policiais do quarto distrito ficaram sabendo da ocorrência por denúncia da própria vítima. A quadrilha já vinha aterrorizando a região. Segundo a polícia, eram de três a quatro elementos que invadiram a casa da vítima, trancando todo mundo em um banheiro. Amarraram e fizeram um verdadeiro arrastão. Levaram três notebooks, uma moto, um carro, joias e outros pertences. A vítima conseguiu se soltar e procurou a delegacia. Com o auxílio dos policiais do primeiro distrito, houve uma perseguição no Parque Vitória, com trocas de tiros. A polícia conseguiu identificar os elementos que estavam atirando. Um dos elementos é conhecido como Kaique e atua na região do Promorar praticando assaltos. Na hora da perseguição, ele abandonou a moto e uma mochila com os pertences.